Todos esperavam por este momento. Vem aí! Festival de Verão 2014. Dia 20 de julho, o Amsterdã Studios será o palco do maior evento brasileiro na Europa. Festival de Verão Amsterdã 2014. E para fazer a festa, só os melhores para você curtir. Em três áreas exclusivas e preparadas para você. Área Live Brasil Music, com Leandro Rodrigues, Jack Bahia, Honey Lee Joy, Rua de Baixo, Banda Maloca, Júnior Bacamarte e Unidos de Amsterdã. Área Zoom Cake Zumba, com DJ Dragon, DJ Fred e DJ Xing. Uma área exclusiva para a criançada com playground, pula-pula, futebol, pintura facial, mesa de ping-pong e teatro infantil. Área do Sol Automotivo com a galera do Brazuca Stone. E os melhores DJs agitando a galera. Like Brasil, Douglas Marques, DJ Jacaré, DJ Dan Rodrigues, DJ Bruno Bickman, DJ Roger Santos e Christian Bosch. Festival de Verão Amsterdã 2014, dia 20 de julho, no Amsterdã Studios. Realização, Eventos BR.